Olá, pessoal. Bem-vindo ao Diário de uma Guerreira. Eu sou a Priscila e você está no Na Esteira com a Guerreira. Bem-vindo. Gente, eu aqui nessa parte do programa, né, na esteira, que eu tô fazendo essa esteira, meu condicionamento, os benditos dos 3,50 km. Agora eu subi 3,50 km. Quando eu não tô muito cansada, eu faço 3,50 km, tá? Tô fazendo o meu condicionamento para depois que eu me vacinar, eu retomar as artes marciais. Eu não vou falar para onde eu vou e nem quem é o meu sensei, por motivos óbvios, né? Como eu denuncio o machismo nos dojos, eu sofro perseguições, tá? Então eles ficam me perseguindo, me enchendo o saco, tá? Então eu não vou falar, porque senão eles vão amolar meu outro sensei, tá? Eu não vou permitir isso, só isso. Então eu não vou falar quem é, tá? É o seguinte, é pra vocês verem como as pessoas que eu tive problema no Aikido, né? No Aikido e no Jiu-Jitsu, na Bujanka, como essas pessoas devem, né? É, quando a gente deve, a gente começa a perseguir o outro, né? Eu não falo nada que não seja verdade aqui nesse programa, nada. Se alguma pessoa teve algum prejuízo na vida pessoal dela, né? Casamento dela acabou, relacionamento dela acabou, foi por ela mesma. Não foi pelos meus vídeos. Não foi. Foi por ela mesma. É porque ela é uma tranqueira. Tá? Se você tem um sensei de Aikido que dá em cima de uma aluna, ele é um tranqueira. Né? Uma mulher nem devia casar com um homem desse. Tá? Eu salvei a mulher. Se o casamento dele acabou, eu salvei essa mulher. Tá? Porque ele não tem ética. Ele dá em cima de alunas. Esse professor de Aikido, que me falaram que parou de dar aula. Nunca deveria ter começado a dar aula esse homem. Esse homem nunca deveria ter começado a dar aula. Porque eu me pergunto quantas mulheres ele já não prejudicou. Eu brequei ele. Se fosse hoje, seria pior. Mas eu ainda tenho ele. Eu ainda tenho ele na borda do corpo. Eu não perdoei ele. Se o casamento dele acabou, é por ele mesmo. Não é por os meus vídeos. Não é. É porque ele não tem ética. Ele não tem caráter. Tá? É isso. Não vem culpar meus vídeos, não. Não jogue a culpa nos outros pelas suas faltas, falta de caráter, falta de respeito. É você que não tem caráter e ética. E o cara continua pondo filho no mundo, hein? Outro dia eu vi uma foto dele. Quando eu conheci esse professor, esse sensei de Aikido, ele tinha um filho só. Pequenininho, bonitinho o filho dele. Bonitinho, eu vi o filho dele. Agora ele tá com outro. Eu vi ele com dois menininhos. Esse cara não tem condições de ter filhos. Não tem caráter. Nem pra ele. Como é que esse cara pode ter filho? Por aí vocês vêm. Por aí vocês vêm. Ainda, se eu sempre desconfiei, nada contra a gente. Eu sou simpatizante do movimento LGBT. Eu sou mesmo. Nada contra. Eu sempre desconfiei que ele tinha um pezinho fora do armário. Esse sensei de Aikido, que eu tive problema. Primeiro. Tá? Se ele tivesse saído do armário, eu perdoo ele. Tá? Porque ele tem tudo a ver com quem saiu do armário. Tá? Não gosto dele. Agora, ele ou outros senseis aí, ou pessoal de artes marciais, culpar meus vídeos porque acabou o casamento dele, eu não tenho culpa. A culpa é a falta de caráter deles, tá? Agora, eles me prejudicaram. Eles me prejudicaram do nada, tá? Do nada, eu sempre respeitei todo mundo. Não perdoo, eu não perdoo quem me prejudicou nas artes marciais. Não perdoo, ninguém, não perdoo ninguém. Tô jogos inteiros de Aikido.
eu não perdoo. Tá? Isso. Pra vocês verem como é tóxico. Como os dojos de Aikido são tóxicos. Tóxicos. E as pessoas são tóxicas, nem percebem isso. Elas ficam na toxicidade porque elas também são. Elas são coniventes. Tá? Eu, graças a Deus, agora eu vou pra um lugar melhor. Esse sensei que eu vou, gosto dele, ele escreve, ele reflete. É um sensei cabeça, tá? É um sensei sensível, tá? Eu vou fazer tudo direitinho. Vou respeitar ele, eu já respeito ele, já considero ele meu sensei. Já considero ele meu sensei. Do fim eu sei ganhando. Eu tô com um sensei um milhão de vezes melhor do que todos os que eu tive. Não tem nada a ver com aqueles caras que eu tive de sensei, nada. É outro nível. Tá? É isso, gente. Então, assim, cada um tem que se responsabilizar por suas atitudes. Se o cara dá em cima de aluna e o casamento dele acabou, o problema é dele, ele não tem caráter. Ele não tem caráter. Não é a aluna que foi vítima, que ele deu em cima, que é culpada. É ele. Ele não tem caráter. Tá? Duvido que tenha mudado. Duvido. Caráter não arruma. Esse cara não tem caráter. Não tem. Não tem. O primeiro sensei que eu tive não tem caráter. Não tem. Mas eu dei um break nele. Eu dei um break nele. Ele sabe. E eu não perdoo o que ele fez. Nem ele e nem os outros três senseis que eu tive. E nem os dojos inteiros em que eu estive. Não perdoo. Não perdoo. Bom, gente, vou seguindo. A gente tá fazendo, eu tô fazendo uma análise. E trazendo o Budô pra vida. Porque é isso que tem que ser feito. É um homem que dá em cima de uma aluna, um sensei que dá em cima de uma aluna, ele não sabe o que é Budô. Ele não sabe. Budoka ele não é. Não é. Porque eu sei que de Budoka, ele tem que ter um comportamento exemplar. Tá? Por eu ser já uma Budoka nata. Nata, eu já nasci com Budô, fui criada com esses princípios. De saber que é errado um sensei dar em cima de uma aluna. Tá? Então, por isso, por eu ter o Budô, é que eu sei que esse sensei tá errado. Só isso. Fico muito feliz de ter brecado ele. Fico. Ele tem sorte, se fosse hoje ia ser pior. Muito pior. Agora eu não gosto dele, de jeito nenhum. Tenho verdadeira raiva dele. Bom que ele não caia na minha mão. Bom, não esqueço o que ele fez. De jeito nenhum, ele prejudicou minha vida. Prejudicou a minha caminhada. Tá? A falta de ética dele. Sabe? O que ele fez é covardia. É perverso o que ele fez. Ele é sociopata. Me admira um cara desse casar. A trouxa. Tem que ser trouxa pra casar com ele, hein? Trouxa. Porque ele é essa cara. Beleza? Bom, gente, deixa eu respirar. Quando eu falo disso, eu fico tão nervosa. E eles continuam, né? Me perseguindo. Agora entendo. Capaz que seja ele o hater, né? Faz sentido. Aquelas baboseiras. É. Então. Esse hater que ficou me perseguindo durante meses. E meses. E que eu, né? Nem lia. Mas teve um dia que eu li uma coisa que ele escreveu lá. O que foi que ele escreveu? Fui apagar e li. Uma parte. Porque eu nunca perdi meu tempo, né? Lendo o lixo emocional dele. O lixo emocional é dele. Ele é o lixo emocional. Ele sabe do que eu tô falando. Ele ou ela, tá? Eu não sei se é ele ou ela. Deve ser híbrido. Sei que a pessoa me conhece. É uma pessoa que tem raiva de mim e que, né... Já conviveu comigo. É, só tenho um lixo emocional. Eu não tenho lixo emocional, sou uma pessoa do bem. Eu sou budoka. Eu não prejudico pessoas. Eu só me defendo. Só. Tá? O único lixo emocional que tem aqui são eles. São eles. O lixo emocional são eles. Bom, é isso, gente. É duro lidar com gente sem ética. Sem caráter. Tá cheio de gente assim no Aikido. Cheio. Já não imagino. Praticamente todo mundo que eu vi no Aikido não tem caráter.
muito menos Budô. De sensei a faixa branca. Eles estão juntos. Tá? Bom, é isso, gente. Voltando ao que eu tô falando, né? Do que eu tô aprendendo, né? Nesse trabalho meu de campo, dos aplicativos e sobre os homens. Eu não duvido nada que esse pessoal aí da arte marcial, os meus desafetos, tente armar pra mim nos aplicativos. Não vou cair. Eu sei, eu tô esperta. Eu sei que vocês vão tentar armar. Eles vão tentar armar. Vai ser difícil me pegar. Vai ser. Bom. Gente, é o seguinte. O que eu tô observando, eu não consigo entrar todos os dias, tá? Muito pesado. Eu tô cansada. Ontem eu fiquei com dor de cabeça. Coisa rara. Eu não tenho dor de cabeça, tá? Mas eu acho que tem um pouco a ver com o aplicativo, tem um pouco a ver com tudo. Então hoje eu entrei rapidinho lá, respondi rápido e saí, tá? Eu não vou entrar. Eu acho que precisa de um tempo. É muito pesado, tá? É muito pesado. Mas o que eu estou entendendo é que sim, tem alguns homens que tentam se comunicar, tá? Eles tentam, mas eles não conseguem. Então os gays, eles acabam desistindo. Tá, mas tem algumas pessoas que tentam se comunicar sim. Porque eu já conversei com algumas pessoas legais. Uns homens legais, bacana, assim, sabe? Eu já tô conversando com algumas pessoas legais. E que são pessoas que dá pra conversar. Dá sim, são bem legais. Acho que esses aplicativos, como tudo, tem surpresas, né? Tem coisa boa e tem coisa ruim. Tá? Você vai encontrar pessoas legais e pessoas não legais. Mas você vai encontrar, talvez, um número pequeno de homens legais que dê pra conversar. Agora, você tem que fazer ele entender. Alguns você vai ter que fazer com que eles entendam que você tá só conversando com eles. Tá? Você não quer nada com eles. Com alguns. Tá? É. Porque existe um imaginário geral ali do casual. Fica uma coisa, sabe? Implícita. Você começa a conversar com o cara, parece que ele já acha que vai ter o casual. Alguma coisa, você vai ter alguma coisa com ele, tá? Ah, então, eu não sei. Eu tô achando, as pessoas entram nesses aplicativos, eu acho que não é pra conseguir coisa séria. Até pro casual mesmo, tá? Eu acho uma coisa meio geral. Então, quando você começa a conversar com uma pessoa, eu acho que ele fica achando que você vai ter alguma coisa casual com ele, tá? Acho que outras mulheres pode ser, mas eu não. Sem chance. Sem chance, tá? É um ambiente assim difícil, tá? Existe uma vulgarização. A gente vive uma era em que existe uma vulgarização dos relacionamentos, tá? Dos sentimentos, dos relacionamentos. É uma vulgarização geral, tá? Não é no aplicativo, no site. Tá no mundo. Tá no geral isso. Mas como ali é um mundo fechadinho, você consegue ver melhor. Você vê melhor, né? Como as pessoas se relacionam e como elas vulgarizam os relacionamentos, tá? É uma vulgarização, tanto do lado das mulheres quanto dos homens. Isso não é uma leitura conservadora, é uma leitura real, né? Existe um empobrecimento nos relacionamentos. Isso é geral no mundo. Então, assim, a pessoa acaba reduzindo o relacionamento ao sexo. Não é isso. O relacionamento, ele tem. O sexo é um complemento dentro do relacionamento. Entende? Então, mas as pessoas não conseguem, né? Elas são tão, tão mal resolvidas que elas não conseguem abarcar o todo. Elas não conseguem, né? Então, elas ficam aquilo. É uma maneira que elas encontram de não se envolver com a pessoa.
Então, quando não tem envolvimento, também não tem uma construção, né? Não tem uma evolução. Então, você vai ver isso tanto em homens quanto em mulheres. Esse empobrecimento e essa vulgarização, né, dos relacionamentos. Então, assim, uma pessoa mais profunda, né, que quer evoluir, por exemplo, uma budoca, não aguenta, né, um relacionamento assim e ambientes assim, né, que são ambientes muito frios. Muito frios, eles não estão a fim de conversar, a maioria. E agora eu também estou recebendo a informação de alguns homens que as mulheres também não têm vontade de conversar. Então, e esse é um dado novo para mim, porque eu estou tendo contato com homens. Mas os homens que estão falando comigo, que são poucos, tá? Eles estão me dizendo que as mulheres não querem conversar. Então, tanto mulheres quanto homens não estão a fim de conversar. Estão a fim de relacionamento casual. Tá, isso. Aí eu volto mais ou menos a dizer o que eu disse lá atrás. Relacionamento casual, na minha opinião, é um empobrecimento de um relacionamento. É a vulgarização de um relacionamento. Você vai ter um parcial. Você não vai ter um todo. Se você é uma pessoa pela metade, você se satisfaz com um relacionamento assim. Se você é uma pessoa por inteiro, bem resolvida, você não se satisfaz com um relacionamento assim. É simples. O que me faz entender que homens e mulheres estão doentes na nossa sociedade. Estão. Não é uma avaliação conservadora. Porque é o seguinte, um relacionamento, ele tem um todo. Sexo é uma parcela. Tem um todo. Relacionamento é uma construção, tá? Você não vai ficar com a pessoa pro resto da vida. Mas você vai evoluir e aí você vai passar para outro patamar, entende? Esse relacionamento casual não faz ninguém evoluir, né? Pelo contrário. É muito primário. Muito primário. É o que eu falei, é como ir ao banheiro. Vai lá, faz xixi e vai embora, entendeu? Ou sei lá. Entende? É uma coisa primário, né? É pobre. Pobre, tá? Mas eu vejo isso em homens e mulheres que se dizem feministas, inclusive. Não é feminismo, tá? Veja bem, o relacionamento, por exemplo, casual, você objetifica a mulher. E do outro lado, a mulher objetifica o homem. Não é, é negativo dos dois lados. O homem objetificar a mulher é ruim. E a mulher objetificar o homem também é ruim. Ela está reproduzindo um comportamento nefasto, ruim e machista do homem. Então ela é machista. Ela não é feminista. Tá? Porque a gente está criticando isso. Né? Você transformou o outro como objeto sexual. Você reduziu o outro. Objeto sexual. Se a mulher faz isso com o homem, ela também está reproduzindo um comportamento ruim, machista. Ela não é feminista, não? Ela está objetificando o outro. Eu vejo as mulheres reproduzindo os comportamentos machistas e falando que isso é feminismo. Isso não é feminismo. Não é. Infelizmente. Você vê que as mulheres têm mesmo machismo dentro delas, né? Elas não conseguiram evoluir. Infelizmente, algumas mulheres não conseguiram evoluir, mais que se digam feministas. Gente, eu vou contar uma história pra vocês, tá? Pra ilustrar um pouco isso. Ontem eu contei de uma mulher. Hoje eu vou contar de um homem. Pra vocês entenderem o quanto é nefasto e cruel você objetificar o outro, seja ele homem ou mulher. Uma história pra vocês, verdade, tá? Aconteceu há muitos anos mesmo, faz mais de 30 anos, tá? Faz mais de 30. Eu namorei um cara que ele era muito machista. Muito machista. Eu não era assim, eu era hoje, não tinha essa evolução, mas eu via que ele era machista. Eu via. Não namoraria ele hoje, tá? Jamais.
Mas na época eu me envolvi com ele, namorei ele, tá? Ele era um cara assim, ele era um cara bonito, grande, grandão. E ele era muito assediado. Muito assediado pelas mulheres, tá? Eu conheci ele num curso. Eu fui fazer um curso e ele era um dos assistentes, tá, do curso. E era um curso que só tinha mulheres, tá? Ele era o único homem que ele, meio daquelas mulheres, tá, tá? Aí ele começou a vir conversar comigo, me chamou pra conversar, a gente tomou café, ficou amigo um tempo. Aí a gente começou a namorar, tá? E eu me lembro que ele tinha umas posturas estranhas, tá? Por exemplo, ele tinha uns hábitos estranhos, tá? Parece que ele não sabia namorar, entendeu? Do jeito que eu tô acostumada, né? Porque namoro pra mim é o seguinte, né? Eu vou ao cinema, vou ao teatro, vou no café, eu fico batendo papo, entendeu? É isso. Mas ele não. Ele queria, assim, só namorar, entendeu? Mas não é. Ele ficava, por exemplo, insinuando coisas, tá? Pra ir em tal lugar, em tal lugar, em tal lugar. Era assim, era um relacionamento casual que ele estava acostumado a ter. Eu fui descobrindo isso com o tempo, tá? Ele estava acostumado a ter um relacionamento só sexual, tá? É isso, tá? Eu não sabia disso. Mas eu fui percebendo que tinha alguma coisa errada com ele. E aí eu fui só enrolando ele, né? Ele entrou na minha, tá? Eu não segui o que ele queria, tá? Eu olhei, trouxe ele pra minha. Ele entrou na minha. Então ele foi se adaptando a mim, tá? Então ele ia no lugar. Então eu fui tirando aquele hábito dele, que era só do casual. Ele foi perdendo isso. Ele foi perdendo esse hábito. Então ele ia pro cinema, teatro, a gente ficava conversando, entendeu? Ele me levou na casa dele, conhecia a família dele toda, tá? A gente ia pra casa dos amigos. Então era uma coisa assim, bem namoro mesmo, né? Do jeito que é, tá? E ele foi se acostumando. E ele foi gostando, entendeu? Porque ele era bem machista. Mas ele foi diluindo o machismo dele. Por quê? Porque eu fui trazendo ele pra minha realidade. Tá? Então ele foi mudando, tá? Eu fui enrolando ele, assim, fazia o que ele queria. Aí fui tirando ele daquele hábito, ele foi condicionado ao relacionamento casual. Porque ele só tinha tido isso. Ele nunca tinha tido namoro saudável, né? Então, numa certa altura, eu perguntei pra ele, que a gente conversava bastante, tá? Eu fui também pegando, fazendo com que ele falava pouco. Mas ele começou a falar mais comigo. Porque eu conversava com ele, tentava entender. Eu via que ele era de um mundo diferente, tá? Então eu fui tentando entender. Aí ele foi me falando. Aí eu entendi, porque ele tinha aqueles hábitos. Hábitos que eu fui tirando. Eu fui descondicionando ele. Ele me falou, olha, eu falei, por que que é assim? Aí teve um dia que ele falou assim, nossa, eu nunca namorei desse jeito, igual assim, é muito legal, eu tô gostando muito, tá? Ele falou pra mim isso. Eu falei, por quê? Como assim você nunca namorou desse jeito? Ele falou, porque até aqui, o meu namoro era só sexo. Eu falei, não, mas então isso não é namoro? Porque sexo faz parte, mas não é só, né? É um complemento. Ele falou, não, então, as mulheres me chamavam só pra isso. É a objetificação do homem. É tão negativo quanto objetificar a mulher. Você tá usando a pessoa. É um absurdo isso. É um ser humano. Ele foi me contando, eu fiquei horrorizada. Ele foi contando o que as mulheres faziam, né? Com ele e tal, e ele se submetia a isso. Eu virei pra ele e falei, mas por que você aceitava isso? Por que você aceitava isso? Né? Você se colocava nessa posição. Você gostava? Você era feliz? Ele falou, não. Falei, então por que você aceitava isso? Aí ele falou que não ficava sem jeito. Eu falei, mas não é isso.
você tem que se respeitar. Se você gostasse, tudo bem, mas te acrescentou alguma coisa isso? Ele falou, não. As mulheres só chamavam ele por isso. Era aquele amigo colorido, tá? É a objetificação do homem. Isso faz o homem infeliz também. Faz. Ele era um cara infeliz, ele não sabia o que era um namoro. Ele nunca tinha tido um namoro. Pra dizer a verdade. Ele teve comigo. Tá? Ele teve comigo e ele foi melhorando. Eu fiquei muito horrorizada. Tá? Porque ele tinha uns hábitos mesmo assim, né? Eu percebia que ele tinha. Ele era condicionado num relacionamento casual. Como eu sou contra, eu sempre fui. Eu tirei ele disso. Eu não aceitei. Ele teve que entrar na minha. Se ele quisesse ficar comigo, ele tinha que entrar na minha. Ele entrou. E ele gostou. Ele gostou. A ponto dele dizer, depois de alguns meses, aí ele que inventou, falou pra mim, falou que queria se casar comigo. Ele me levava na casa dele. Eu conheci a mãe, a família dele inteira. Eles me adoravam. Aí eu disse pra ele que não. Eu não ia me casar com ele. Não ia. Porque eu tenho outros objetivos. Expliquei isso pra ele. Tá? Ele tinha saído de um relacionamento. Veja bem, olha como um homem é traumatizado. Ele fica traumatizado com traições. Ele fica. Ele ficou traumatizado. Porque ele tinha sido noivo de uma mulher. E a mulher pegou. Ele já estava arrumando a casa para casar ela, com ela, né? A mulher pegou, fez o seguinte, traiu ele com outro cara e fugiu com outro cara. Deixou ele. Ele ficou sozinho. Imagina. Que sacanagem, né? Errado fazer isso. Por que fazer isso com outro, né? Por que ela não terminou? E ele ficou traumatizado. Ele não acreditava em mulher mais. Então, o que acontece? Como ele não acreditava mais em mulheres, ele só tinha relacionamentos casuais para não se envolver. Porque ele já tinha, né, tido um trauma. É complicado, tá? Mas eu vi, dessa vez, eu vi que não são só as mulheres que são objetificadas, os homens também são. E isso causa uma dor. A pessoa fica condicionada. Ela não entende. Aquilo ali não é um relacionamento legal por inteiro. Tanto que ele ficou encantado. Ele ficou muito envolvido mesmo, tá? Queria casar, né? Ele gostava bastante. Bastante, né? Ele se envolveu comigo. Mas eu trouxe ele para um relacionamento saudável, tá? Aí saía, a gente ria, a gente comia, a gente ia no teatro, ia no cinema, ia no café, tá? Era um relacionamento completo. Então ele se descondicionou. Então isso eu estou dando um exemplo. O que é isso? Mudou, gente. Mudou. Sem querer eu ajudei ele. Sem querer eu ajudei ele. Tá? Sem querer. Eu acolhi o sofrimento dele. Eu não fiz o que as outras pessoas fazem. Fiz ele entender, né, que ali aquilo era ruim. Ele tinha que se valorizar. Por que ele se colocava numa posição assim com as mulheres? Por quê? Eu não sei se ele melhorou, tá? Mas eu acho que enquanto ele esteve comigo, ele melhorou. Tá? Isso é budu. Ajudar o outro. Ser saudável. Desenvolver relacionamentos saudáveis. Relacionamento casual não é saudável. Você objetifica a pessoa. Não é saudável. É primário, primitivo. Entendeu? Nem os bichos são assim. Nem os bichos fazem relacionamento casual, tá? É sério, nem os bichos. Vou dar um exemplo. Vocês vão falar que eu sou maluca, mas eu vou dar um exemplo. É quando eu fui casada com aquele Marcial. Eu tive uma cachorra. Era uma boxer. Era uma boxer. Maravilhosa, linda, amava essa cachorra.
E ela já estava grande. Aí um dia, a gente pegou, tinha um outro boxer, lindo, maravilhoso, eu amava o outro, fofo, uma coisa linda. Levamos ele em casa para ver se a minha cachorrinha cruzava com aquele cachorro dela, dele. Era lindo o cachorro, uma gracinha os dois juntos. Levamos, né? Ele, deixamos ele no quintal com a cachorrinha, minha cachorra. A cachorra linda, maravilhosa. Só que era uma coisa muito engraçada, tá? A minha cachorra brincava com ele de tudo quanto é coisa, só que ela não queria cruzar de jeito nenhum, entendeu? E eu sei que atrapalhei um pouco, tá? Porque eu sou mãe dela. Eu era mãe da cachorra e do gato, tá? Eu com a cara na janela, toda hora olhando, entendeu? Não deixava eles ficarem sossegados lá. Talvez eles não estavam se machucando, brigando, entendeu? Eu de butuca nos dois, no quintal, tá? Vieram pra ver se eles estavam bem, né? É aquela coisa de mãe. Mãe de cachorro. Mãe de cachorro de gato, né? E ela, a cachorra, minha cachorra, era muito ciumenta. Ela não deixava ele nem entrar dentro da casinha. Ele vinha entrar na casinha, ela ficava muito nervosa. Então, ela não queria cruzar direito nem entrar. A gente via, ela não queria. Elas estavam só brincando, tá? Então, nem os animais têm relacionamento casual. É isso que eu tô falando, tá? Nem os animais. Desculpa, mas é... Eu sei que parece uma coisa meio maluca, mas é, mas tem sentido. Nem os animais. Você vê que... A minha cachorra não quis o Bob. O nome dele era Bob, uma gracinha, Bob. Lindos os dois. Aquela carinha, lindos. E o Bob gostava, viu? Ele tava apaixonado, tá? Só que a minha cachorra não queria nada, era muito engraçado. Ela nunca cruzou. Minha cachorra nunca cruzou, não quis. Então, o que eu tô falando é isso. Relacionamento casual é primário. Desculpa, é pra gente primitiva. Entendeu? Não é um... Você não é um... Sei lá, um órgão sexual só. Entendeu? É ridículo, é um absurdo. Entendeu? Desculpa, mas é primário. É tudo bem, é empobrecido. Você não ganha nada com isso. Pelo contrário. Entendeu? Então, e aí a pessoa é objetificada no relacionamento casual, tá? Porque o que acontece? A pessoa não cria um vínculo com a outra, né? Eles estão ali só por causa de sexo, né? Então, o que é? Ele está vendo o outro como, sei lá, um objeto sexual. É horrível. É duro, né? Agora a pessoa entra no aplicativo... Conseguir relacionamento casual, gente, pelo amor de Deus, vai nesse que você consegue, sei lá. É ridículo. Então, mas é pra vocês verem como é que tá o nível de mulheres e homens. Aí a mulher faz o relacionamento casual, ela fala que ela é feminina. Ela não é. Ela tá objetificando o outro, reproduzindo o machismo, que é nefasto. É nefasto. O machismo é nefasto nos dois, no homem e na mulher. Então, é por isso que eu falo, né? As mulheres não sabem o que é feminismo. Pior é que elas acham que ganham com isso. Elas acham que elas lucram com isso. Elas não lucram. Elas só alimentam mais o machismo. E mulher, assim que você fala, que você vê, né, envolvida com feminismo, né? Mas ela não consegue nem pra vida dela. É assim, cada um tem o que dá conta, o que merece. Se uma pessoa... que é relacionamento casual, é porque ela é pela metade. Ela não dá conta de uma coisa mais profunda, tá? É isso, ela é pela metade. Agora, eu acho muito ruim quando você faz isso com outro. Objetifica outro. Como é o caso que eu tô contando desse cara que eu namorei há muitos anos, tá? E o caso daquela colega que eu tive na capoeira, que também se colocava como objeto. Era uma mulher e um homem. É isso, gente. O que eu tô trazendo é Budô. Tá? É Budô, uma leitura. Você desrespeita o outro. Você transforma o outro num objeto. Você usa o outro pra você. Sem que o outro tenha, né, qualquer tipo de evolução. Né? Quando você tem valores e você traz o Budô com você... Você não se submete a isso, você não faz isso com o outro. Tá? É isso, gente. Bom, hoje nós falamos disso.
de objetificação, né? Eu não sei se eu inventei essa palavra, tá? Objetificação, devo ter inventado, mas o que, que é? Você se entendeu, né? É olhar o outro como objeto. É olhar o outro como objeto para seu uso. Como se o outro não fosse um ser humano. Como se o outro não fosse um ser humano. Independente do outro aceitar ou não esse papel, você está desrespeitando o outro. Quando você olha o outro como objeto e trata o outro como objeto, você está ignorando os sentimentos e você está ignorando a humanidade do outro. É isso. Bom, é isso, gente. Estou no 2,50 km. Eu vou tentar chegar nos 3,20 km. Porque hoje eu tô cansada, tá? Eu tô com dor de cabeça, ontem eu tô com dor de cabeça. É isso, gente. Até a próxima. E boa semana pra vocês, tá?